Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Criada em 1975, a APCS é uma das maiores associações portuguesas no mundo, com o objetivo inicial de responder aos problemas dos portugueses em França, que viviam por essa altura em condições muito precárias. A verdade é que a APCS se transformou num pilar no seio da comunidade. Dinamiza, integra e faz viver a comunidade portuguesa. É conhecidíssima pelas atividades que faz. Porque nós, como temos uma coral, temos um grupo de teatro e depois a nossa festa franco-portuguesa que nos leva além fronteiras, como costuma dizer. Portanto, a nossa festa é conhecida na França e no estrangeiro porque as redes sociais falam de nós sobre essa festa. Mas a nossa associação é conhecidíssima aqui na região de Paris, acho que toda a gente conhece a APCS. Não é para me estar a gabar, mas acho que a nossa associação, a nível de trabalho e a nível de objetivos e tudo o que temos feito até agora, as autoridades portuguesas reconhecem que nós somos uma das maiores associações no mundo e talvez em França, a nível do trabalho que fizemos. Depois de 2 anos a meio gás, a APCS já retomou a maioria das suas atividades. Eu espero que sim, já começamos com várias atividades, uma das quais foi as atividades internas, portanto, os cursos nunca pararam, só pararam na primeira pandemia ali umas semanas, porque fomos obrigados a fazer os cursos redes sociais, mas agora as nossas atividades já começaram, já começámos a fazer os jogos de sociedade, já começámos a fazer os jogos de cartas, portanto, já vamos ter uma festa na sala Jacques Brel com os irmãos Verdade, portanto, as nossas atividades estão a começar. Pode já apontar na sua agenda os próximos eventos a realizar. O dia 26 de março vai ser uma festa na sala Jacques Brel, que é a sala de festas da Ponta Combo. Teremos cá os irmãos Verdade para um concerto e depois a noite será animada pelo grupo Capa Negra. Depois, a seguir, no dia 23 de abril, vamos ter também outro concerto na sala Jacques Brel, que é o concerto com o Toy, para festejarmos o 25 de abril. Será um concerto do mesmo género, com uma orquestra e com o Toy e uma soirée até às 2 da manhã. O objetivo é angariar fundos para a própria associação conseguir manter em funcionamento o ensino do português, assim como a organização de todas as suas atividades. O objetivo desta festa, é angariar fundos para a associação. Porquê angariar fundos para a associação? Nós somos uma associação que temos, dentro da associação temos um posto a tempo inteiro, temos uma moça a meio tempo e depois temos 3 professores. Portanto, todos estes postos são pagos. Os pais pagam uma certa soma durante o ano, mas isso é uma pequena gota d'água dentro do custo dos professores, porque são professores a tempo inteiro. Depois de 45 edições da grande festa franco-portuguesa, está já a ser preparada a próxima edição, que se irá realizar nos dias 4 e 5 de junho de 2022. Eu penso que vai ser um grande êxito, porque as pessoas há 2 anos não têm uma festa, uma verdadeira festa. A nossa festa é conhecida região de Pontou, todo Pontou, região de Paris, além da região de Paris, até Bordeaux, há pessoas que vêm de Bordeaux, da Suíça, da Bélgica. A nossa festa é conhecidíssima, por isso estamos a trabalhar a fundo, está quase tudo preparado, está quase tudo, quando digo quase tudo, porque nunca está tudo preparado, não há sempre coisas que faltam. Um ponto ainda em aberto é precisamente os patrocinadores. Nós estamos a angariar fundos para a nossa festa, porque só com a ajuda dos nossos sponsors é que podemos fazer esta festa. Como é uma festa com entrada gratuita, é uma festa que tem um custo global enorme, e então com a ajuda de empresários portugueses, alguns já nos disseram que sim, muitos deles há vários anos que nos ajudam, e estamos a trabalhar nisso porque ainda nos falta equilibrar o orçamento, ainda nos falta um bocadinho. Portanto, nós continuamos a fazer pedidos a certos empresários. Se me tiverem a escutar, somos abertos a todas as ofertas, porque nós, como associação, como disse há bocado, a parte que nós temos da língua portuguesa e a parte social, precisamos muito dessas ajudas. E esta festa franco-portuguesa, quando o ano não chove e está bom, é um balão de oxigênio dentro da nossa associação, porque nos ajuda a funcionar 4, 5 meses no ano.
porque as despesas são enormes. Portanto, as despesas são enormes e sem esta festa nós não poderíamos fazer tudo o que fizemos. Sem esta festa, sem a ajuda da Câmara de Ponta do Comboio, do Governo Português e de certos empresários. Sem vós, esta festa não poderia existir e nós, como associação, não podíamos fazer tudo o que fizemos, além da festa, sem a vossa ajuda. Por isso, agradeço aqueles que queiram ajudar a Associação Portuguesa de Ponta do Comboio, a APCS, a ir ao site apcs.com.br e estão lá as nossas coordenadas, depois é só contactá-los. Nós contactamos certos empresários, nos respondem, nos respondem, é a vida, mas se alguém nos quiser contactar diretamente, estamos abertos a tudo e desejo já um obrigado. Aquilo que começou num pequeno convívio de amigos à volta de um fogareiro é hoje uma das maiores festas portuguesas no mundo. 30 mil pessoas enchem anualmente o parque do Hotel de Ville de Ponta do Comboio. Portanto, a nossa festa, começamos a primeira festa em 1975, à volta de um barbecue, lançar umas sardinhas, e a partir daí foi sempre crescendo. Portanto, aquilo era, chamámos festa, era só um grupo folclórico e tal. Mas depois, em 1979, já fizemos uma pequena festa com graça dentro do parque do Hotel de Vila, e desde 79 emprestaram-nos o parque nessa altura, e desde aí nunca mais saímos de lá. Tem sido um êxito total. E a nossa festa durante 10 anos foi a pagar, era 10 francos, uma entrada. E depois, mais tarde, em 1985, fizemos um acordo com o Sr. Presidente da Câmara da altura, o Monsieur Jacques Coquelin, que já faleceu, infelizmente. Foi um grande homem para a comunidade portuguesa, ajudou-nos muito. Os locais que temos hoje foi graças a ele, temos locais próprios, foi graças ao Monsieur Jacques Coquelin. Nós, Ponta do Comboio, fomos a primeira cidade de França a fazer uma iluminação com caminha. A nossa festa depois foi sempre crescendo. Mas na nossa festa passaram todos os artistas, do mais pequenino ao maior. Vou dar só alguns exemplos, já me esqueci de muitos. Mas nestes últimos anos passaram lá o Pedro Brunhosa, o Chutes e Pontapés, o Tony Carreira, o Zé Amar, portanto, só para ver, estou só agora a dizer estes últimos anos. Este ano temos os irmãos Calema, que vai ser para nós, vai ser um grande êxito, porque a juventude da imigração pede muito este tipo de artistas. Já sabe, 4 e 5 de junho, a festa franco-portuguesa está de volta e espera por si. Venha à nossa festa, 4 e 5 de junho. 2022, no Parque do Hotel da Vila, em Ponta do Comboio, porque as pessoas têm necessidade de sair, eu também organizo, mas também tenho necessidade de sair. Portanto, nós estamos de braços abertos para vos receber, vai ser um êxito.